Quartel de Bombeiros Santa Maria, boa noite. Todo dia, mesma noite, é a busca da justiça. É manter viva na nossa memória uma história que nunca deve ser esquecida. A luta das famílias de vítimas da tragédia de Santa Maria a partir do episódio do incêndio. Sempre que você vai retratar uma história real, a gente tem uma responsabilidade absurda. A ficção não é um documentário, mas as reações, os sentimentos, as motivações. Covardes! A gente perdeu tudo! Vocês não perderam nada! Essas têm que ser verossímeis. Quando eu li o texto, assim, recebi o roteiro, eu me emocionei demais. Pedro, a gente tem que ir pro ginásio! Não, Fio! Pedro, não. A gente tem de ir pro ginásio! Não, Fio, nós não vamos! A série, sobretudo vindo a partir do livro da Daniela, tem esse compromisso com um não esquecimento. São 3 meses num mergulho e de uma história de dor, de luta. Não dá pra banalizar o descaso. A gente precisa continuar contando essa história para que não se repita. Eu quero justiça. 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 Justiça.